Acho que ele subiu aquela vareta lá de baixo. Lá não tem visão. Ok. Um. É Então. dois, cara. Eu não tenho fôlego. Dois. Matou? Matei. Os dois em Em cima. cima, em cima da guarita? Se bandageando. Ah, não fez cocô? Tá, papai vai tirar o cocô dela. Coisa linda.